Passarinho voa aos bambos em cima do pé de manga. No cerrado é só sair e encher as mãos de pitanga. Interessante, a música não tem fronteira, né? Tem gêneros musicais diferentes, né? E o Frutos da Terra apresenta sempre esses gêneros diversos, né? Porque você tem também uma diversidade de gostos, de preferências, né? E teve aqui há pouco tempo Humberto e Ronaldo. Vamos ver? Opa! Lá vai minha saudade, beber uns Danone pra ver se a vontade de te ver some de uma vez da minha cabeça. Eu já tô vendo a surra de enxaqueca. Lá vai meu orgulho, perdendo a vergonha, a comanda enchendo, os dedos tremendo com vontade de ligar. Já tô com medo de me rejeitar. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de beber. Nessa poça que eu tô não dá, é só você pra me salvar. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de beber. Fala que ainda sou seu amor, salva meu coração, por favor. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de beber. Nessa força que eu tô não dá, é só você pra me salvar. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de beber. Fala que ainda sou o seu amor, Humberto e Ronaldo, ajuda por favor. Não fala não pra mim, bebê, senão eu morro de beber. Celso, e agora nosso olhar para o meio ambiente. Olha ali um em uma. Pei, olhei e não vi nenhuma. Você está vendo a majestosa Inhuma. E por incrível que possa parecer, essa ave silvestre está posada num fixo plantado no passeio de uma movimentada rua de Goiânia. A Inhuma tem cerca de 90 centímetros de comprimento, 58 centímetros de asa. Possui um esporão em cada asa que lhe serve de defesa. O bico da Inhuma, que mede cerca de 4 centímetros, é muito resistente. Essa espécie de penacho que a Inhuma tem na cabeça é que lhe rendeu o sobrenome científico de cornuta, ou seja, chifruda. O canto da Inhuma é muito forte. Preste atenção. A Inhuma habita as margens de rios, lagos e se alimenta de folhas em decomposição, pequenos insetos, moluscos. A Inhuma, essa ave que em nossa região já estava na lista dos ameaçados de extinção, volta a povoar especialmente as margens do nosso rio Meia Ponte. Ô Celso, o Frutos da Terra não tem partido, entendeu? Não entra em política, né? Não mexe com o poder público. Mas a gente tem sensibilidade. Há algum tempo, no último dia 24 de agosto, faleceu o grande ambientalista, jornalista, reconhecido no Brasil e no exterior, o Washington Novaes. Mas é claro, muito antes da sua morte, né, pela nossa amizade, pelo nosso reconhecimento à importância do Washington, né, divulgando Goiás, divulgando o bioma cerrado pelo qual ele se apaixonou, veio adquirir família aqui em Goiás, aqui era a terra dele. Então o Washington era goiano, né? É um paulista goiano, como você, que já goianizou, né? E no dia que ele morreu, a prefeitura tinha aí alguns parques para inaugurar e deu o nome do Washington em um desses parques. Muito bem. E essa lei, naturalmente, esse projeto vai para a Câmara, né? Para virar lei. E eu não sei o que que aprontaram e, de repente, tiraram o nome do Washington Novaes do parque, substituíram por uma outra pessoa, por um outro nome. Olha, eu não discuto o mérito do outro nome, eu reconheço o mérito do Washington Novaes, né? Por isso eu estou aqui me posicionando.
Mas muito bem, fora disso, tivemos algumas boas parcerias logo que ele chegou em Goiânia, né? O Washington Novaes foi editor do Globo Repórter, foi de uma importância tão grande para as questões ambientais, né? É, tivemos um projeto juntos em Brasília, ele era presidente, ele era secretário do meio ambiente, chamado Cerradinho, né? E o Washington tem filhos maravilhosos, nascidos em São Paulo aqui, que continuam a sua vocação pelo meio ambiente, sua defesa, né? Muito bem. Reconhecendo isso, o Marcelo Barra e eu fizemos uma música para o Washington, chamada Cerrado, e fomos lá na casa dele para ele conhecer a música. Uma homenagem a ele. Vamos ver? Cerrado? Então vamos. Washington Novaes, jornalista há mais de 50 anos, há cerca de 30 anos, vem mostrando sua preocupação com o meio ambiente, tema no qual se especializou. Washington, em Goiás desde 82, né? Isso, são 30 anos agora. 30 anos em Goiás. 30. Foi a partir daí que você se preocupou mais com o Cerrado? Não, a história da preocupação com o Cerrado é um pouco de história de vida e de profissão, né? Eu nasci numa região no estado de São Paulo, que é região de transição da Mata Atlântica para o Cerrado. É onde termina a Serra da Mantiqueira e começa o Cerrado. E eu conheci o Cerrado em pleno vigor na minha infância. Era o Cerrado onde a gente ia colher cajuzinho, cruzava com as emas, com a fauna do Cerrado. Na minha adolescência já começou a devastação do Cerrado. Primeiro com a cana de açúcar, que foi tomando conta daquela região. E depois com a soja e outras culturas. Hoje não há mais Cerrado ali naquela região do estado de São Paulo, acabou tudo. Quando eu vim para Goiás, eu reencontrei o Cerrado da minha infância, né, que estava praticamente intacto, e eu pela segunda vez vi o Cerrado ser removido, né? Então é uma história de vida. Isso me levou também na profissão a tratar muito dessa questão por ver o que estava acontecendo e as consequências que isso teria. E o Cerrado, para nós nos lembrarmos do Carmo Bernardes, que foi seu amigo e foi meu amigo também, que era uma pessoa extraordinária, o Carmo costumava dizer o seguinte: o Cerrado é uma floresta de cabeça para baixo. Porque a biomassa do Cerrado está principalmente debaixo do solo. As raízes mergulham muito fundo em busca da água, como você tanto fala também, né? E nós estamos destruindo esse Cerrado. E é um problema curioso, porque, veja bem, os ambientalistas sempre atentos a essas questões, né? E até não ambientalistas, a população, não digo de uma maneira geral, porque muita gente ainda não tem essa consciência, mas os ruralistas, por outro lado, querendo ocupar áreas cada vez maiores junto dos nossos mananciais, né, próximos dos mananciais. O que não precisa, né? Há mais de 20 anos eu escrevo isso à Embrapa, dizendo que nós temos mais de 200 mil quilômetros quadrados já desmatados e sem utilização econômica. Você pode expandir a agricultura sem necessidade de desmatar nada, né? Além disso, nós temos que fazer uma reformulação na área da pecuária. As nossas estatísticas dizem o seguinte: de 50% a 70% das pastagens brasileiras estão em algum nível de degradação e com uma utilização econômica baixíssima. É, há um dado que pode mostrar bem a gravidade dessa situação. No Cerrado brasileiro, as estatísticas dizem que nós temos entre meia e uma cabeça de gado por hectare de pastagem. No mundo, a média é de 6 cabeças por hectare. Então, nós temos um subaproveitamento. Então, é preciso trabalhar mais com gado confinado,
que além de tudo é mais lucrativo do que o gado solto, no pasto. E Goiás mesmo precisa cuidar muito disso, porque todo ano quando vai fazer as negociações com o Fundo do Centro-Oeste, essa estatística é apresentada. Goiás também tem 50% a 70% dos pastos degradados. Nós estamos vivendo também uma crise que eles chamam de finitude dos recursos. Quer dizer, não, os recursos vão se acabar e não há substitutos. Por exemplo, metais. Então, nós hoje temos um consumo médio de 7 toneladas de metais por ano por habitante da Terra. Então, 7 toneladas vezes 7 bilhões de pessoas, são 50 bilhões de toneladas de metais por ano. Não tem. Washington, tenho te acompanhado, ou próximo, ou à distância, né, praticamente desde que você chegou em Goiás. Sou um admirador seu e você, com seus ensinamentos, com esse trabalho de informação que você passa semanalmente no Jornal Popular, na TV Cultura, no Jornal Estadão, a gente acaba aprendendo muita coisa. E com base nisso, o Marcelo e eu fizemos uma música que não tinha quem dedicar que não fosse você. Como você costuma dizer no seu artigo, tive o prazer de ser autor dessas linhas e o Marcelo, autor da música. E queremos mostrar para você, embora já não seja inédita, né? Já está na internet e tal, já está circulando por aí. Eu fico muito honrado e comovido. Verdes paisagens de tempos perdidos, troncos retorcidos com os pés na terra. Um sinal expresso diz que o progresso lhes declara guerra. Troncos perfilados, verdes pelotões, capitães tombados, cedros anões, sucupira viúva, angico a chorar, vinhático raquítico, peroba sem par. Em buruçu ferrado, no atrito da serra, agoniza cerrado na dor do pau-terra. Ipê amarelo, estéril sem flor, faveira as favas, ordena o trator. O cerrado é fogo, é dor, é solidão. O cerrado é um risco de carvão. Aroeira insiste, mangabeira não. Piquezeiro desiste, xixá vai ao chão. Desidratada, magra pindaíba, sem sombra, sem copa, cai a copaíba. Desaba em pranto, velho jatobá, barulho estroncado, adeus jacarandá. Tambu tomba tenso, gameleira já morta, pororoca aflita, barriguda à porta. Caraíba é fumaça, chora jequitibá. Imbaúba se lasca, aricá é pra já. Simbaíba secando, lá vai tamboril. A malva ardendo, é brasa, é Brasil. O cerrado é fogo, é dor, é solidão. O cerrado é um risco de carvão. O cerrado é fogo, é dor, é solidão. O cerrado é muito bonito. Muito obrigado aos dois. Nós é que temos que te agradecer pela conscientização, Washington, que você
passa, né, para tantas gerações, e esperamos que o resultado chegue o mais breve possível. Tenho a terra lá no mato, no Brasil tem.